Bom dia, amigos do Jornal da Notícia. Bom dia, Magão. Bom dia a todos. Bom, Copom, reunião do Copom, reunião do Comitê de Políticas Monetárias do Banco Central no dia de ontem, cortou a taxa. Base Selic em mais 0,5%. Agora é 11,25% ao ano a taxa Selic. Mas a indicação do Banco Central é que ainda deve continuar cortando 0,5% até o final do ano. E aí provavelmente teremos uma taxa abaixo dos 10%. Isso é muito bom porque traz uma expectativa de crescimento para a economia, traz uma expectativa de que o dinheiro vai ficar mais barato e com isso é, a vida nossa vai ficar mais fácil. Bom, mexendo na taxa de juros, imediatamente causou uma euforia no mercado financeiro e a Petrobras onde chegou a um preço histórico superou os 41 reais né o preço da ação então de novo a oportunidade no mercado financeiro quando estava lá o sangue esparramado na rua o barulho dos canhões né nós falamos que era a oportunidade de repente estávamos acontecendo ali três semanas de queda que era o momento da entrada de, de entrar na bolsa e o mercado de fato reagiu dessa forma subindo ganhando força ganhando potência e fazendo o mercado crescer dessa forma o Que aconteceu foi que o mercado financeiro ganhou força operacional e, com isso, está trazendo mais rentabilidade para os negócios, mais rentabilidade para as coisas. É, o mercado financeiro tem disso, né? a taxa de juros baixa, a expectativa de lucratividade aumenta e, com isso, a chance de ganhar mais dinheiro. Ah, o Copom já tinha deixado certo isso ano passado, que as próximas duas reuniões iam ser de quedas, então, provavelmente, teremos queda de meio por cento da taxa de juros também em março, né? Lembrando que este ano temos a troca do presidente do Banco Central, ou uma manutenção, que eu acho difícil, mas teremos uma troca aí de presidente. E com isso podemos ter uma modificação na política econômica, uma modificação nas diretrizes das políticas econômicas de forma mais concentrada. Esse é o meu comentário de hoje. Eu sou Rogério Araújo, da Rua Educacional. Se você quer saber mais sobre investimentos e como aplicar o seu dinheiro, acesse rogérioaraújo.com.br.